Eles já estavam cansados. Haviam trabalhado a noite toda. Estavam quase desistindo quando Jesus chegou e propôs que jogassem a rede só mais uma vez. Pedro argumentou que não adiantava, pois haviam passado a noite toda tentando. Eles estavam esgotados, tristes e desanimados, prestes a abandonar tudo. No entanto, cederam e concordaram. Vamos então tentar mais uma vez, mas só por causa da tua palavra. E lançaram a rede. E logo ela se encheu de tal forma que parecia que ia se romper. E a alegria voltou. E tudo por causa da tua palavra. Escrevi este livro para que ele sirva como renovação de ânimo nos momentos em que você possa estar sem esperança, triste ou deprimido. Se você tem lançado a sua rede e nada vem acontecendo, eu lhe proponho como Jesus, que tente só mais uma vez. Tente. Não por causa das minhas palavras, mas por causa da palavra dele, das palavras de Jesus. Percorra nestas páginas a palavra que cura, transforma e salva. Elas estão no Evangelho. E eu faço aqui breves comentários, reflexões que me têm chegado todos os dias nesses 15 anos de pregação. Avance, avance para as águas profundas da intimidade com o Senhor através da sua palavra. Ousei segurar sua mão para auxiliá-lo a avançar quando as águas parecerem turvas, e trouxe algumas reflexões da minha jornada, experiências e pensamento. Leia esse livro e encha-se de alegria, assim como Jesus encheu a rede de Pedro naquele dia. Saboreie essas passagens escolhidas em que a força divina se faz presente e tente mais uma vez, mesmo que esteja cansado, triste e que tudo pareça difícil. Reforce toda a sua fé e a sua energia, banhando-se nas águas límpidas do Evangelho. Mas leia dizendo: vou jogar a rede, não vou desistir, por causa da tua palavra, Jesus.